Xipalapala Info, edição 4 de agosto. O Centro de Investigação de Saúde da Manhissa adaptou o seu equipamento laboratorial de investigação da vacina contra a malária para testar um novo coronavírus. Segundo Eusébio Massete, diretor do centro, a reorientação dos laboratórios vai permitir a realização de 100 testes de Covid-19 por dia. Pelo menos 40 milhões de crianças em todo o mundo estão sem acesso a cuidados essenciais na primeira infância, de acordo com o Unicef. Isto inclui acesso presencial a creches, centros de assistência social e outros serviços que estão fechados devido à pandemia da Covid-19. O Unicef observou que o distanciamento social deixou muitos encarregados com dificuldade para equilibrar os cuidados infantis e o emprego. Muitas crianças que permanecem em casa não recebem um apoio precoce à aprendizagem e às brincadeiras de que precisam para um desenvolvimento saudável. Sabia que aos 3 meses o bebê deve ser capaz de virar a cabeça para o lado do som e seguir o objeto com o olhar? Ele deve também conseguir manter a cabeça firme e sorrir quando lhe falam. Caso o bebê não esteja a fazer alguma destas ações aos 3 meses, pode ser que tenha algum problema de desenvolvimento. Neste caso, partilhe o que observou com um profissional de saúde na próxima consulta da criança. Muitos problemas podem ser tratados se forem descobertos cedo.